mãe, e não há só gaivotas em terra, quando um homem se põe a pensar, quando um homem se põe a pensar. Quem lá vem, orna a noite ao leito na areia, orna a noite ao leito no mar, orna a noite ao leito no mar. Silêncio e fechar esta data histórica, o Dia da Liberdade.
O senhor vai tratar temas maioritariamente José Afonso, que é sendo músico, visionário, mas não só, entre outros. Dizer também que durante a apresentação serão apenas mencionados alguns títulos e uma outra nota breve, uma vez que estes sons e estas palavras falam por si, e falam por cima de qualquer palavra que agora digamos. Conforme eu ouvia no documentário há pouco tempo de Mário Branco, ele dizia que as canções que tem composto, após apresentar a canção dele, são de quem as quiser cantar. Por isso, as canções que aqui cantarmos são de todas nós, de todos nós, por isso cantem para nós estás agora. Muito obrigado por terem vindo. Eles comem tudo e não deixam nada.